son inspiration sur cette talonnade. Oh, elle est dangereuse cette frappe. Oui, deux. Pintou o cruzamento pro Thiago Brito, ajeitou, Thiago! Gol! A marcação vai ser muito forte, eles têm pulmão, são muito velozes. Olha o time da URT pelo lado esquerdo. Olha o Thiago Brito, pode até bater para o gol, foi travado, a bola sobrou com casqueta, houve o desvio. E a bola para a linha de fundo, é o primeiro escanteio do jogo. Tentou tirar demais o goleiro, um chute que era para ser mais reto, mas agora foi perfeito na finalização. É impressionante a quantidade de falha que a defesa da URT. Marcos Rocha. Robinho. Robinho de novo com o Marcos Rocha dentro da área. E é escanteio. Certeiro na bola. Vamos ver? Perfeito, Thiago Brito. O Rocha nem reclama. Leonardo Silva. A sobra da URT que arma o contra-ataque. Cascata fez o lançamento para o Thiago Brito. Que bolão para o Thiago Brito. Falta do Rafael Carioca. E vai ter cartão. Cartão amarelo para o Rafael. E a URT sai para o contra-ataque aqui na esquerda. Olha o Thiago Brito em ótimas condições para fazer o segundo gol. Mandou para fora. Santos na linha de fundo, invadiu a grande área, fez o cruzamento por baixo, Thiago Brito. Corta a bola.
longo, mas aqui no peito do Rafael, do Fábio Santos, mas ele não conseguiu. Operação da equipe da URT. Thiago Brito é lançado aqui pela direita. Thiago Brito vem dominando, Marlone evita o contato, mas não consegue, também chegando tarde, leva cartão amarelo. É o segundo na chegada. Quatro dá vantagem, vai na sequência Thiago Brito. O ataque aqui pela direita, faz o cruzamento. Na verdade, até então, tinha sido a última vitória do Diego Gomes. Este é o Thiago Brito. Linda fita do Thiago Brito. Falta. Atrás, defesa para o URT. Olha aqui aí. Estava levando